ganchinho, funcionou. É isso aí, galera. Treino.
humilde beach tennis, jogão de bola aqui na quadra central feminina profissional, final feminina profissional, Flávia Muniz, Nath Fonte, Rafaela Miller, Joana Cortez, quatro feras do beach tennis mundial, um presente pra gente, um presente pro Rio de Janeiro. Bota no chão, Rafaela Miller, bota no chão. 0-15. Zero, 30. Sensacional, é muita técnica, muita categoria. 0-40. Iguais. Quarenta. 30-40. Thank you.
Higuaín. Ponto decisivo. Carravela Miller. 15:30. Boa, bola boa, Flávio Muniz acusou, fair play, acusou, bola boa. 15-0. Iguais. Thank you.
0-15. Final feminina profissional, Copa Rio do Beach Tennis. 0-30. Iguais. Iguais, ponto decisivo. Forte foi lá na cobertura e botou para baixo. 0-15. Thank you.
015. Iguais. E 30. E 40. Zero. Bola boa, devolução boa. 15 iguais. Trinta iguais. Quarenta, trinta. Número 7, Miller Cortez, 7-5. Nosso ponte, nosso ponte, nosso ponte. 40-15. Joana Cortez, bota na quadra, categoria 40-30.
4-0. Que é isso? Que pontaço, galera! Pode aplaudir, é muito beach tênis numa quadra só. Copa Rio de beach tênis, da festa do esporte. 40-15. Joana Cortez, lá vem na paralela, entrou. 0-15. Trinta. Noção, Joana Cortez fechando a rede, habilidade técnica. 0-40. Lobby na diagonal, Joana Cortez, sensacional. 15-0.
30-0. Bota no chão a zona Cortez, categoria. 0:30. Quarenta. Cortez, quinze zero. Trinta iguais. Quarenta a 30. Quinze.
30.